Olá, gente amiga, tudo bem? Osasco, minha cidade que não para de crescer. Sexto maior PIB do Brasil, segundo maior PIB do estado de São Paulo. É uma cidade acolhedora que está no coração de muita gente. Gente que veio do norte, do nordeste, do sul, do sudeste e do centro-oeste. E aqui, na cidade que brilha, cidade de trabalho, encontrou o seu lugar. Está no ar o Câmara Notícias. Aqui você fica bem informado sobre os principais fatos do Legislativo osasquense. Uma semana de integração e de formação aproxima ainda mais os servidores dos processos e departamentos da Câmara de Osasco. Setor técnico da Câmara analisará projetos antes deles chegarem na Comissão de Constituição e Justiça. Comunicação da Câmara cria nova série para apresentar vereadores para a população. Minha cidade. Uma foto vale por mil palavras? Câmara apresenta novos conteúdos informativos que ficarão disponíveis em diversas plataformas. Eu sou o Grupo Martins e esse é o seu jornal Câmara Notícias. Doze departamentos participaram da Semana de Integração dos Servidores da Câmara de Osasco, que aconteceu entre os dias 21 e 28 de janeiro, no plenário Tiradentes. Cursos, palestras e apresentações fizeram parte da programação. Segundo os organizadores, o intuito foi dar as boas-vindas aos colaboradores dos novos vereadores e apresentar o funcionamento da casa, além de promover a integração e formação básica dos novos funcionários e vereadores. Todos os setores administrativos e técnicos foram apresentados. Toda a exposição aí ajudou bastante também a compreender toda a estrutura da Câmara, né? Então, muitas vezes, a pessoa vindo de fora do mercado não teve esse contato anterior com essa parte legislativa e tal. Então, essa integração já dando esse norte dessa estrutura toda à disposição do vereador também, no auxílio do vereador, isso é muito importante, isso aí é essencial. André Patrício, servidor efetivo, responsável pela divisão de processos legislativos, esclareceu o passo a passo da tramitação de um projeto na Casa de Leis. Acompanhando as sessões plenárias e as reuniões das comissões, a gente consegue ter ideia de como funciona o processo legislativo. E é importante tanto o vereador quanto os assessores fazerem esse acompanhamento. A vereadora pastora Cristiane Selegato fez questão de acompanhar todos os dias da integração. Para mim é de extrema importância, por ser o meu primeiro mandato, conhecer os departamentos, né, fazer essa integração com todos os meus colegas, com os assessores, e conhecimento nunca é demais, não é verdade? Legislação sempre muda e a gente tem que atualizar todo mundo. Então é muito importante esse evento que a Escola do Parlamento está fazendo, que a Câmara está fazendo, para receber os novos servidores da Câmara. As sessões plenárias da Câmara de Osasco retornam nesta terça-feira, dia 2 de fevereiro. Porém, por conta das restrições estabelecidas pelos órgãos de saúde, não poderão ainda serem acompanhadas presencialmente pela população. Apenas membros da mesa diretora estarão no plenário e os demais vereadores respeitarão o distanciamento e vão participar por videoconferência. Como já é tradição na cidade, a sessão deverá ter a presença do chefe do Executivo, prefeito Rogério Lins. Os trabalhos legislativos poderão ser acompanhados ao vivo aqui na TV e também pela página da emissora no Facebook. A Câmara de Osasco lança, a partir de hoje, novos conteúdos audiovisuais e também gráficos na programação e nas redes sociais da Câmara, com o objetivo de informar o morador da cidade. Uma coisa é certa, a pandemia mudou os nossos hábitos e costumes. A Câmara Municipal precisou se reinventar.
Até que todos sejam imunizados com a vacina, as sessões legislativas que acontecem todas as terças e quintas, a partir das 10 horas, podem ser acompanhadas pelos nossos canais oficiais, redes sociais e pela TV Câmara Osasco. Câmara Municipal de Osasco, mais perto de você. Esse que você acabou de assistir é um deles. Veremos agora o vídeo que trata do avanço da ciência na busca da vacina e os cuidados que ainda temos que ter, porque a pandemia ainda não acabou. Um novo ano se inicia e com ele, a esperança de dias melhores. A ciência finalmente conseguiu a fórmula de uma vacina capaz de nos imunizar. Mas enquanto isso, devemos manter todos os cuidados para nos proteger e proteger os outros. Faça a sua parte. Todos estão empenhados para um novo mundo. Acompanhe os trabalhos da Câmara Municipal de Osasco. Acesse osasco.sp.leg.br. Câmara Municipal de Osasco. Mais perto de você. Veja a seguir. Setor técnico da Câmara analisará projetos antes deles chegarem na Comissão de Constituição e Justiça. E ainda, comunicação da Câmara cria nova série para apresentar vereadores para a população. Não saia daí, é depois do intervalo. Interatividade e conteúdo a um toque. A programação da TV Câmara também está presente em smartphones e tablets. Na era do mundo digital, a emissora que nasceu moderna mantém um compromisso com a informação pelos diferentes tipos de veículos. Acompanhar o conteúdo é simples. Basta acessar a página osasco.sp.leg.br e clicar em TV Câmara Osasco. Câmara Municipal de Osasco. Mais perto de você. Assessorar o presidente e a mesa diretora durante todo o processo legislativo é atribuição do diretor legislativo e de sua equipe. Terci Bueno fala com a gente sobre o funcionamento do seu departamento. Olá, Terci. Olá, Gurupi. É um grande prazer estar falando nesse momento para a TV Câmara. A nossa diretoria, Gurupi, ela foi criada justamente para dar maior celeridade aos processos, aos projetos de lei, se adequando à velocidade do crescimento da cidade. A cidade de Osasco cresce muito e os vereadores acompanham esse crescimento e há necessidade de fazer projetos que desenvolvam a cidade, que trazem qualidade de vida para o munícipe, que trazem melhor expectativa e o munícipe agradece. Com isso, o nosso departamento dá mais celeridade e agilidade aos processos. Terci, quantos projetos foram aprovados em 2020? Aproximadamente, aliás, nós tivemos um ano meio atípico, mas mesmo com um ano atípico, nós tivemos aí em média de 300 projetos na nossa casa, na Câmara de Osasco, e de vereadores, e 80 projetos do Executivo. Obrigado, Terci Bueno. Está em funcionamento desde o ano passado o setor da Câmara, que faz análises dos projetos, mesmo antes deles chegarem nas comissões. É a Divisão de Análise, Suporte e Redação Legislativa, criado pela mesa diretora através do presidente Ribamar Silva. Responsável por orientar tecnicamente servidores e parlamentares na construção e adequação dos projetos, a divisão é coordenada pelo funcionário efetivo da Câmara, professor Hariton Cassoli. Este tipo de trabalho de análise preventiva de um projeto de lei, de um ato normativo, esse tipo de análise já deveria existir há algum tempo, mesmo porque o regimento interno fala sobre ela. O regimento interno diz que, como atribuição, o presidente da Câmara, o presidente do Legislativo, ele tem o poder de avaliar os projetos de lei, por exemplo, e devolver ao seu autor os projetos de lei que estiverem antirregimentais, anticonstitucionais, ilegais. Essa legislatura nos permitiu, aliás, legislatura passada, né, nos permitiu, foi implantar esse sistema. Então,
como eles saem do gabinete do vereador, como eles chegam no processo legislativo. Nesse meio tempo, nós estamos aqui. Então, o que nós estamos fazendo aqui é um trabalho de auxílio ao presidente e à Comissão de Constituição e Justiça. Por quê? O projeto, depois de passar aqui, com essa análise preventiva, quando ele chegar nas mãos da CCJ, do relator da CCJ, ele vai ter uma análise não legal, não constitucional, porque isso é papel da CCJ, mas ele vai ter uma análise com alguns critérios específicos que nós conseguimos entender aqui do regimento interno. O setor irá investir ainda na criação de cartilhas e padronização para facilitar a confecção de qualquer documento de circulação interna ou externa no Parlamento. Nós pretendemos normatizar os documentos oficiais, nós pretendemos padronizar os documentos oficiais, nós pretendemos fazer com que todos os documentos da Câmara, sejam normativos ou não normativos, saiam de dentro da Câmara com o mesmo formato, com a mesma linguagem e com a mesma cara. Estreou no início do mês, e você já deve ter visto na programação da TV, a nova série Conheça Seu Vereador. A série está fazendo o maior sucesso e o repórter Eliabe Vicente foi conversar com uma diretora de comunicação da Câmara de Osasco, Meire Borges, para saber mais detalhes. Toda a comunicação institucional e interna da Casa de Leis é coordenada pela jornalista Meire Borges, junto com um time formado por profissionais competentes. Foi deste departamento que nasceu o projeto da série Conheça Seu Vereador. Na verdade, a ideia é porque a gente tem o dever de comunicar à população quem são as pessoas que trabalham aqui. E no início dessa nova legislatura, muitos munícipes acabam não sabendo quem são os vereadores. Ali passa a lista, né, de quem foi aprovado, quem entrou, mas não conhece o rosto, não sabe as intenções, não sabem as bandeiras que esses vereadores levantam, o que eles querem defender aqui na Câmara. Então acabou sendo, na verdade, uma obrigação nossa da comunicação, né, um dever, na verdade, de comunicar à população de Osasco quem são os vereadores. A série busca aproximar ainda mais o parlamentar dos munícipes. É importante que a população conheça cada um dos 21 vereadores que estão trabalhando em prol da cidade, o que eles representam, quais são as bandeiras que querem lutar, qual é a história de vida de cada um deles. Então, por isso, a importância dessa série, por isso a importância da população conhecer um pouquinho de cada um dos 21 vereadores que aqui estão. O quadro já é sucesso na programação da TV e a diretora de comunicação quer expandir ainda mais a série para além da programação da TV. A gente está disponibilizando tanto na programação da TV Câmara, então ao longo da programação durante o dia, quem está aí zapeando, para um pouquinho na TV Câmara para assistir, mas também fica disponível um trechinho nas redes sociais, tanto no Facebook quanto no Instagram da Câmara, e a gente vai disponibilizar também no YouTube da TV Câmara. Então, quem quiser saber quem é o vereador do A ao Z, é só acessar as redes sociais, o site oficial da Câmara, tem toda a ficha técnica, o partido, quantos votos, um pouquinho da história, da formação, por que tentou a política, por que quis se candidatar. Se você ainda não viu, fique ligado na programação e nos perfis das redes sociais da TV e da Câmara de Osasco para prestigiar a série Conheça Seu Vereador, conteúdo de informação relevante e que já é um dos destaques deste ano. Eu fico feliz porque eu vim da iniciativa privada, trouxe minha experiência para cá e eu fui acolhida tanto pelos profissionais da TV Câmara quanto pelos profissionais da comunicação, e a gente tem feito aí dia a dia um trabalho de excelência, graças a Deus e graças a todos os profissionais. Não é mérito meu, é mérito de toda a nossa equipe. A primeira reunião do grupo de trabalho para a construção de políticas públicas de combate à violência contra a mulher aconteceu nesta semana na Câmara. Segundo a vereadora Lúcia da Saúde, a cidade de Osasco deu um grande passo em defesa da mulher osasquense. Para Ribamar Silva, presidente da Câmara, a mesa diretora tem dado todo o suporte necessário para que a Procuradoria Especial da Mulher, liderada pela vereadora Ana Paula Rossi, possa desenvolver um bom trabalho. Além das cinco vereadoras, Elza Oliveira, Ana Paula Rossi,
pastora Cristiane Selegato, Lúcia da Saúde e Juliana da Ativoz, o vereador Adalto Totô e o presidente do Legislativo participaram do encontro. E mais, Mônica Veloso, secretária executiva de Política para Mulheres e Promoção da Diversidade. Andréia Cristina, do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher de Osasco, e Luciene Ribeiro, assistente social. Durante a pandemia, o índice de violência contra a mulher aumentou. A Câmara de Osasco tem cuidado deste tema com muita atenção. A vereadora Ana Paula Rossi foi reconduzida ao cargo que já ocupava na legislatura anterior e continua na Procuradoria Especial da Mulher da Câmara de Osasco. Veja agora mais um conteúdo produzido pela comunicação da Câmara. Nem sempre ficar em casa é sinônimo de segurança para muitas pessoas. Você sabia que na pandemia o índice de registro de violência contra a mulher aumentou? Pois é. Por isso, a Câmara Municipal de Osasco conta com a Procuradoria Especial da Mulher, um órgão responsável por acolher denúncias de mulheres, crianças e adolescentes vítimas de violência doméstica. A Câmara está disposta a te ajudar. Câmara Municipal de Osasco, mais perto de você. No próximo bloco, Fundo Social de Osasco abre inscrições para o tradicional casamento comunitário da cidade. TV Câmara Osasco está no ar e você pode acompanhar os trabalhos dos seus representantes sem sair de casa. Basta sintonizar o canal 7 na NET ou 3 na Megabit Telecom. Na internet, acesse osasco.sp.leg.br e clique em TV Câmara. As sessões ordinárias acontecem todas as terças e quintas, às 15 horas. Caso você tenha perdido alguma programação, não se preocupe, pois todos os programas são gravados e disponibilizados nas nossas redes sociais. Câmara Municipal de Osasco, mais perto de você. Chegou a hora de realizar o sonho de se casar. Estão abertas as inscrições para o casamento comunitário em Osasco. A ação é gratuita, válida somente para os casais moradores de Osasco. O Fundo Social de Osasco abriu inscrições para o 27º Casamento Comunitário, tradicional evento anual da cidade. Solteiros, viúvos e divorciados poderão participar da cerimônia. Mas antes, precisarão apresentar a documentação exigida. Os noivos receberão informações sobre a realização da cerimônia. Formalizada em cartório e com detalhes festivos, os interessados devem comparecer ao Fundo Social, na Avenida Lázaro de Melo Brandão, número 140, na Vila Campesina, de segunda a sexta, das 9 ao meio-dia e das 14 às 16. Para mais informações, como os documentos necessários, você consegue obter através do telefone 3652-9400. Chegou a hora do quadro Minha Cidade. Aqui você pode declarar seu amor por Osasco através da fotografia. Mande para nós suas fotos da cidade. Ela pode aparecer aqui no nosso jornal. Hoje vamos ver as fotos do repórter fotográfico Eduardo Metrovich. São 33 anos de profissão. Ele é morador da Vila Osasco. Dia 19 de fevereiro, a cidade de Osasco completa 59 anos. Isso de emancipação. A partir de hoje, a TV Câmara presta homenagem para esse grande município brasileiro, que não para de crescer. Osasco é a minha vida. Osasco é a minha história. Nasci, cresci, me casei em Osasco. Toda a minha vida profissional foi desenvolvida aqui e agora eu tenho o privilégio da minha primeira legislatura, meu primeiro mandato, ser na cidade que eu amo, que é Osasco.
A minha casa, ela dá de fundos para a ponte, então todos os dias, quando eu abro a minha janela, eu visualizo a ponte. E ela me dá a sensação de que, de verdade, eu estou na cidade que eu amo, na cidade que eu posso agora poder desenvolver o meu trabalho, o meu mandato. Tanto é que no meu gabinete eu tenho a foto da ponte metálica também, para que a gente possa, de verdade, olhar e ver a responsabilidade que está agora sobre as minhas mãos de cuidar deste município. Parabéns, Osasco, pelos seus 59 anos. Você sempre vai estar aqui no meu coração. O Jornal Câmara Notícias fica por aqui. A gente se vê na próxima edição.